Que é isso aí, Cecília? Fogueira? Vovô, quem fez essa fogueira? Olha, gente, que delícia. Que delícia esse calorzinho, hein, Cília? Tá bom, Samuel? Olha só. Gostou da fogueira? Ah, cadê o marshmallow? Hein? Pera aí um bocadinho, deixa eu ver pegar um negócio ali. Nós estamos esquecendo de comprar marshmallow, ai. Senta aí. Um queijinho, passar no fogo, né, Cecília? Olha, gente, que maravilha. Olha, finalzinho de dia abençoado, né? Ah, que delícia. Olha só. Chegando a noite. Maravilha. Sentou no foguinho. Vem. Vão entrar pra dentro? Vão pra dentro, Cecília? Hein? Tá quentinho aqui, Fábio, tá quentinho aqui. Pra mim sentar aí? É? Ué, mas nós temos que entrar pra dentro de casa, ué. Tá sentindo frio, não? Oi? Tá quente. Ah, tá quente, né? Calorzinho aí, tá quente, tá gostoso? Que fogueirinha boa! Né, meu amor? Vai espantar o frio, né, filho? Quem fez essa fogueira? Colocou uma cadeira aqui pra nós, né, Samuel? É, ué. Fazer, amor, uma arquibancadinha em volta, né, amor? Um lugarzinho assim próprio pra gente fazer fogo lá embaixo, né? Então um foguinho de sentar, né? É, fazer isso. Vai ficar bem legal, não vai, bem? Com aquele tijolo lá, a gente podia aproveitar para acabar com aquele tijolinho, né? Bastante tijolo, mano. Fazer uma lareirazinha pra gente aí no terreiro. Tem bombinha ali, Samuel. Cecília, de quem esse boné? De quem esse boné que tá na sua cabeça? É seu? Ah, é do vovô? Do irmão? Que legal. Cadê o beijo do vô? Tá fazendo joia, Cília? Aliás, Aí, gente, fazendo joia pro pessoal. Como é que fala? Deixa o seu? cadê o beijo do vô? Deixa o seu like. Se inscreve. No canal. Então dá tchau pra todo mundo. Tchau. Fala assim, um beijo grande no coração. Beijo grande do coração. Olha lá, gente, o coraçãozinho dela. Faz coraçãozinho pro pessoal. Olha que legal. Então dá tchau.